Boa tarde a todos. Bem-vindos de volta ao leve Literatura em Viagem em direto do Teatro Municipal de Matozinhos, Constantino Neri. Pedimos, por favor... Que não fiquem no foyer do teatro, porque ficar neste local não é permitido, e convidamos-vos a juntarem-se a nós para a nossa programação de amanhã online, mas também aqui no Teatro Municipal Constantino Neri. Continuamos agora a nossa viagem com uma entrevista de vida a Daniela Oliveira, conduzida por Helena Teixeira da Silva. Esperamos que gostem. Muito obrigada pela vossa presença. Boa tarde, olá Daniel, eu prometi Boa 45 tarde. minutos a Sporting, porque isto é uma coisa que não se faz a um Sportinguista, não é? Nem sei como é que se diz, é um Sporting Benfica ou um Benfica Sporting? É um Benfica Sporting porque é na luz. Pronto, ok, são 45 minutos de, de muito esforço para estares aqui agora. Mas já me prometeram que vão pôr ali o resultado. Caso haja Exatamente. Para eu saber a meio do jogo. <laughs> apresentando, apresentando então o Daniel Oliveira, que... Não preciso de grande apresentação, mas ainda assim ele próprio, ou tu próprio, gostas de te apresentar como Daniel Oliveira, o que não faz as pessoas chorar. Exatamente. Hum, é jornalista, colunista e podcaster. É egocêntrico, vaidoso, isto é tudo ele: é egocêntrico, vaidoso, bruto, corajoso, ou assim se acha, pelo menos. Quem quiser insultá-lo é só chamar-lhe cobarde. Hum, gosta de discutir, entusiasma-se, mas raramente se zanga. Gosta de dinheiro, de viver bem, de conforto QB. Tem sentido humor e usa-o. É um privilegiado e sabe. Decidiu ser jornalista na quarta classe. Aos sete anos já fazia comícios. Aos 13 era militante do PCP. Esteve na origem do bloco de esquerda, foi assessor de imprensa e dirigente partidário. Pelo meio fez publicidade. A sua história é também a história das suas dissidências. Daniel Oliveira, 51 anos, é tudo aquilo que já não é. Não é comunista desde 89, não é bloquista desde 2013, deixou de ser jornalista a dada altura do seu percurso, mas depois regressou ao lugar que, suponho eu, mais o faz feliz. Ao contrário do que as pessoas pensam, e infelizmente pensam cada vez mais, o jornalismo não é para meninos. Em 98 ganhou o prémio Gazeta Revelação com a reportagem Primavera de Praga. Ainda é de esquerda. É filho do poeta Herberto Helder, sobre quem não fala, e filho de coração, digo eu, do poeta Manuel Gusmão. E se isto não é o jackpot, eu não sei o que é. Um, gosta que lhe reconheçam a inteligência, mas dispensa que lhe apontem o quão culto ele é. Por isso também nunca diz que livros leu e que filmes viu. A cultura, diz ele, não é um Ferrari que possa andar por aí a passear-se por Portugal. É um homem livre. Brilhou nos Anos Dourados da Blogosfera, no Bornabé e no Arrastão, hoje escreve para o Expresso e é comentador no eixo do Mal da SIC. Foi muitas vezes o primeiro, eu acho que tu és muitas vezes o primeiro, hum, foi o primeiro jornalista em Portugal a, a transformar-se na sua própria marca. O seu podcast, que celebra agora três anos, chama-se Perguntar Não Ofende. Daniel Oliveira está entre os comentadores mais respeitados, mais lidos e mais ouvidos do país. E isso hoje mete-se, com pena minha, também em seguidores. Um, Daniel Oliveira é popular, nunca quis ser famoso, mas gosta do protagonismo que tem. É sportinguista, o que este não é um pormenor e, é esta hora, muito menos. Nos primeiros 45 minutos do Benfica Sporting vamos tentar descortinar. Acho que não vamos conseguir, mas vamos tentar descortinar o homem que está atrás do boneco que ele jura que não é. Olá, Daniel. Olá. Sabes quantos esquisos tens? É... São tipo 40. Na vida? não, <laughs> não, não ter muitos, mas. Uh... Não, nas redes sociais sei porque trabalho com elas, eu tenho uma relação de. não é de amor-ódio, é de ódio-dependência. Dependência porque o meu trabalho, como faço coisas para muitos sítios diferentes, e algumas que dependem exclusivamente das redes sociais, não é? como o meu podcast, dependo das redes sociais, não gosto das redes sociais. Eh, eh, mas o facto de depender faz com que eu perceba que elas têm algumas, trouxeram algumas virtudes e, portanto, sei quantos seguidores tenho nas é várias. <laughs> tipo, 40 mil. Não, tenho 100 mil, mil, mil no mil. Facebook, é mais ou menos o mesmo no Twitter. No Instagram, não sei porquê, sendo eu uma pessoa tão fotogénica, tenho bastante menos. Isso mas... é um <laughs> peso ter tantos seguidores. Tu pensas nisso? Não quer dizer nada. Penso que aparece na televisão. É só isso. Olha, mas nós somos do tempo em que em que não não sabíamos por quem éramos lidos, por quem éramos vistos e, e isso era um grande conforto, não é? Era é, é mais é mais uma das coisas que trouxe coisas boas e coisas más. As coisas boas são nós não sabíamos mas isso tornava-nos as coisas más as, antes a vantagem é que nós não sabíamos e portanto isso fazia de nós mais livres. Nós não pensávamos, nós não éramos... E, e, e isso é uma coisa que para mim é muito pesada, sobretudo porque o debate público muito marcado pelas redes sociais está cada vez mais insuportável de, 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 de ódio e de, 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 e de raiva e de, de insulto e de difamação, etc., e por aí adiante. E, portanto, não saber dava-nos uma grande liberdade. Nós escrevíamos para um leitor imaginário, quase sempre... E eu tento continuar a fazer esse esforço. A minha, a minha regra quando escrevo é que escrevo para uma pessoa que eu acho, pelo menos, tão inteligente que, como eu, em princípio, mais. E faço mesmo esse esforço. Porque é o único esforço de sermos intelectualmente honestos, não tomarmos o nosso leitor por por parvo, como se costuma dizer. Mas tu gostas de feedback em tempo real? E gostava. Uh, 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 vou gostando cada vez menos porque ele é cada vez mais distorcido por este clima uh, de trincheira uh, que, é que se torna muito pouco interessante. A desvantagem que temos agora é que somos mais condicionados por, por esse ambiente à volta. Tem uma vantagem. Em princípio, somos mais cuidadosos. Porque se temos um erro no nosso trabalho, ele é imediatamente descoberto. Antes era uma carta que chegava ao jornal, é, que alguém lia ou não lia. É descoberto e condiciona e, toda a tua vida. E isso é bom. Essa parte é boa. Essa parte tornou-nos mais exigentes com o nosso trabalho. Essa, esse, esse condicionamento. Mas não, mas não te pode ser retirado o direito de errar, enganaste-te, não é? O direito continua a existir, tem as consequências. E é bom por uma razão: porque os nossos erros muitas vezes têm vítimas. Algumas vezes não têm, são só erros, a única vítima somos nós, não é? Outros têm vítimas, têm vítimas, são injustiças que cometemos e que a vítima que não tem acesso ao espaço público que nós temos paga sozinha, sem... E, portanto, desse ponto de vista, é bom, é a parte boa. A parte má é que eu vejo as coisas que eu escrevia há 20 anos, eu tinha... E não, eu não sei se fui eu que me, não, não acho que nem fui eu Como mudei, evidentemente Mas acho que não foi por causa do que eu mudei Eu, tinha uma, eu escrevia coisas que hoje Seria morto, seria estraçalhado eh, No espaço público eh, Porque inevitavelmente nós somos À primeira, à segunda, à décima, à vigésima vez Que somos acabamos por, isso acaba por nos condicionar De alguma forma, e isso tem vantagens E as vantagens tornam-nos talvez um pouco menos livres Talvez um pouco mais responsáveis não sei. Olha, há, há uma pergunta que eu queria muito fazer-te, sem querer, sem querer mesmo um, pisar nenhuma das tuas, das tuas linhas vermelhas, não tenho interesse em fazer isso. Mas, mas há uns anos havia uma pergunta que o Miguel Esteves Cardoso fazia sempre numa entrevista que ele tinha na revista do Público, uhum. na última página, se bem me lembro, Sim. não tenho a certeza. E também não me lembro bem da pergunta. Mas, uh, portanto, vou dizer mais ou menos de cor o sentido: que era. Um, Perguntava ele aos, aos entrevistados se, se sentia, que se era uma daquelas pessoas que, quando encontrava um deficiente, se exagerava na atenção que dava para disfarçar a deficiência uh, ou se não conseguia contorná-la. Não quero perguntar-te isso, quero perguntar-te se tu sentes que as pessoas exageram contigo a disfarçar a, a tua proveniência. Uh, ou se não conseguem fazer de conta. Tu sentes isso na tua vida profissional? É, é, sabes que é, nós há uma coisa que se calhar... as fechas os olhos, se fazes se conta se de que, que não, não vêem. Se calhar as que pessoas não sabem, mas nós quando nascemos já temos um pai, não é? Portanto não há uma novidade. Ah, eu sou filho deste. Pronto, fomos sempre. E portanto eu não consigo ter um olhar distante sobre essa realidade a não ser como é que eu fui gerindo do ponto de vista profissional foi durante os primeiros anos, bastantes anos, fazer tudo para que as pessoas, incluindo as pessoas que trabalhavam comigo, não soubessem que era o meu pai. Isso tinha a ver com uma necessidade de afirmação, de, de, de infantil se calhar, mas que até acabou por ser útil na minha vida de ter a certeza absoluta que era por causa de mim, porque é sempre uma sombra que nos, é sempre qualquer coisa que nos ensombra, não é? é, é... A ideia de que nós não seríamos o que somos se não fôssemos filhos de. Até porque nós sabemos que vamos ouvir isso a vida toda e a questão é se nós sabemos ou não sabemos. E eu sei, porque fiz tudo para saber. Agora, na realidade, durante muitos anos, mesmo quando eu já estava no espaço público, muito pouca gente sabia que eu era filho do meu pai. E, portanto, muitas pessoas nem sequer disfarçavam. Conheço imensa gente, até pessoas. Não eram evidentemente minhas amigas, porque se não sabiam, mas pessoas do meu relacionamento social próximo que descobriram que o meu pai morreu. Porque apareceu em todo o lado. E, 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 portanto, eu acho que a maior parte das pessoas disfarça. Acho que a maior parte das pessoas disfarça. E, e, outras Outras exageram, outras dão-me os parabéns por eu ser filho dele, que é uma coisa que eu nunca percebi o que é que quer dizer, de conta. Okay, Podiam, podia, provavelmente nunca lhe deram, <laughs> dar-vos parabéns a ele por ser meu pai. Agora, o contrário, é mais difícil, porque eu nunca fiz nada, nunca eu não fiz nada por isso. É, mas, é uma coisa que eu, mas é uma coisa com a qual eu aprendi a viver. Não vivi sempre bem, é, mas aprendi a viver e, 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 portanto, não sei, não sei se, se, quando, se as pessoas, quando exageram. Comparando um filho de um poeta a um deficiente O que não está completamente não, errado Estou é, é... essa comparação é, como é evidente é, As pessoas é... Acho que a maior parte das pessoas é... Não sei se disfarçam Acho que Eu espero que esqueçam No sentido em que isso é uma coisa importante Mas é importante na medida em que nós Nós temos filhos de alguém Seja essa pessoa quem for, é importante é... Sendo poeta Ou sendo outra coisa qualquer Não é? É só nessa medida. Portanto, eu, eu não é. Eu até sinto mais esse peso do ponto de vista hoje em dia e público do que propriamente na relação mais pessoal com pessoas que me conhecem. Mas não sinto muito isso. Sei que as pessoas sabem. Sei que sei que provavelmente não não comentam comigo e depois dizer ah, aquele é o filho do. Exato. Isso eu sei, sempre sou é, todos, todos contamos, acho eu, todos contamos mais ou menos uma história para, para nós próprios. É, uma narrativa que nos deixa mais ou menos bem aos nossos olhos, não é? é a ideia que eu tenho de ti é que tu enfatizas sempre muito é, sou um bruto, sou uma afetiva, sou uma besta. Uhum. É, qual é a história que tu contas para ti próprio? Quem... É, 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 é... Acho que nós todos, não sei, há pessoas que são muito sinceras em público. Tu, tu não, tu não, tens não o contrário. Não. Acho isso, aliás uma coisa completa. É, quer dizer, eu não vou julgar quem resolve ser sincero em público. Uma vez, sobre uma pessoa, não interessa quem, disse que a, a, a exibição da intimidade ou é hipocrisia ou é pornografia. e porque nós não nos podemos mostrar se eu aqui em 45 minutos mostrasse quem sou, ou era uma pessoa com muito pouca coisa para mostrar, não é? Porque conseguiria mostrá-la em 45 minutos, ou estaria a pintar um boneco privado meu. Portanto, quando eu digo que sou bruto, que tenho mau feitiço, não, não quer dizer que não seja na vida privada bruto e com mau feitiço, sou como toda a gente, muita coisa. Como toda a gente. Coisas opostas umas às outras, não é? Nós fazemos, de facto, caricaturas de nós próprios. E, e... Mas eu o meu, tenho consciência que o meu boneco público é é esse. Acho que não sou nenhuma larva, não sou nenhuma. Não, sou, não, não é aquelas pessoas que não insultam as pessoas, não, não faz sequer, aliás, parte do meu estilo do de debate é, o insulto ou sequer a especial pessoalização, até porque gosto de discutir política, o conteúdo da política, mas sei que tenho um, um tom e um estilo. Que pode ser bruto e que me é confortável, no sentido em que eu tenho a vantagem, eu não faço política, não é? Portanto, as pessoas não têm de gostar de mim, eu tento, ou seja, eu não tento colar os meus pontos de vista a qualquer tipo de simpatia pela pessoa que está a defender. Não preciso disso. Os políticos precisam, e bem, não tem mal nenhum. Não é? não é uma fragilidade dos políticos. Precisam porque as pessoas têm que confiar nelas para votar nelas, porque elas vão fazer outras coisas que não argumentar. Em princípio, o que eu faço, a única coisa que me interessa é o argumento que eu dou. É, são as ideias que eu defendo. Não interessa, como eu não as vou aplicar, como eu não sou um político, não interessa propriamente o meu perfil emocional, pessoal. Acho que não é relevante. E, portanto, desse ponto de vista, eu não faço um grande esforço. Para que as pessoas achem que eu sou uma pessoa extraordinária. Isso eu deixo para as pessoas para quem eu tenho que ser extraordinário, são as pessoas que me são próximas. Olha, tu, tu disseste uma vez que a diletância e a inconsequência fazem um bocadinho parte daquilo que tu fazes, que é dar, que é dar opiniões. Um, e quando se fala de alguém que é opinion maker, fala-se sempre e cada vez mais, acho eu, do poder que essa pessoa tem. Aos mais variados níveis, hum, eu, eu confesso que tenho um bocadinho de dificuldade em, em, em identificar hoje esse poder no, no opinion maker. E vou fazer um bocadinho de. de vou caricaturar um bocadinho, vou exagerar um bocadinho, mas, mas porque está um bocadinho mais próximo daquilo que eu acho hoje, que é o opinion maker, hoje está um bocadinho. Próximo do entertainer um, eu, eu olho sempre, por exemplo Para o Marques Mendes Como a banda que faz a primeira parte do Ricardo Aroujo Pereira um, Lamento um, e, Eu também lamento pelo Ricardo Aroujo Pereira E, e gostava que, de tentar perceber eu Imagino que não partilhes exatamente isto, não é? Não, não olha que não Não, não despartilho Mas, completamente como é que a coisa se Desfigurou? Bem, eu, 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 é uma justiça, porque eu, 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 acho, eu acho que isso é verdade, mas não é verdade para todos os comentadores. Eh, acho que os comentadores são, dif são diferentes. Os comentadores têm poder. Eh, têm poder, é, têm menos poder do que imaginam. Eu lembro do, do, do Miguel Esteves Cardoso, já é a segunda vez que falamos dele. Eh, numa entrevista a qualquer, alguém, eh, eu, com graça, dizia que os, um, um um articulista virava-se para outro e dizia porque eu escrevi aquilo e ele, o primeiro-ministro não interessa que era o primeiro-ministro, deve estar lixado deve para porque eu escrevi ele, o primeiro-ministro quer lá saber, está lá a fazer as coisas dele portanto, as pessoas tendem a imaginar que têm muito mais toda a gente tende a imaginar que tem muito mais poder que tem, eh, toda a gente que tem algum poder eh, eh, e portanto, eu relativizo esse poder eh, acho que a esmagadora maioria das pessoas decide eh, a sua vida, o seu voto ou a sua opinião com base na sua experiência concreta, e é por isso que muitas vezes nós vemos um político que leva tareia, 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 e depois de repente não se percebe porque ele continua a ganhar eleições ou continua a ser popular, e, e, acho que um, um comunista um comentador, um opinion maker, eu não, não costuma utilizar muito essa expressão porque ela própria parte do princípio que nós fazemos a opinião dos outros que ganhe o respeito de algumas pessoas eh, ajuda essas pessoas a pensar se tem o respeito dessas pessoas as pessoas vão ouvi-lo deixam-me cá ver o que é que este tipo tem para dizer sobre este assunto porque eu ainda não pensei muito no assunto e não quer dizer que vá ter a nossa opinião Quer dizer que nós podemos influenciar a forma como se constrói aquele debate. Eu vejo-me muito mais, não como alguém que faz a opinião dos outros, mas que tenta, de alguma forma, com a sua intervenção, com a intervenção de muitos outros que têm papel no espaço público, ajudar a enquadrar o debate. Ou seja, ajudar que o debate seja feito de uma maneira e não de outra, com determinados pressupostos e não outros. Eu, pelo menos, é assim que vejo. O que significa que a minha opinião pode ser totalmente impopular posso não ter ninguém que me está a ler a concordar com o que eu estou a dizer e, no entanto, eu estou de alguma forma a influenciar a opinião porque estou a, a fazer com que o debate siga um caminho, nem que seja para discordarem de mim, mas que siga um caminho que esteja a discutir de uma maneira aquilo e não de outra qualquer, de uma maneira mais profunda se eu já consigo fazer isso e não de uma maneira, por exemplo, mais superficial e esse, para mim, é o papel do comentador colunista, ou que seja que não é estritamente superficial e depois há o comentário que se limita ao comentário que é puro entretenimento tudo é um pouco tudo que, esteja, tudo que esteja na televisão tem sempre qualquer coisa de entretenimento não é? e há o comentário que é que, que não passa que é, não passa de recados não é de, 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 Há ah, comentário que eu acho. Falámos aqui do Marcos Menos, não tem problema. Não acho muito interessante aquele tipo de comentário. E isto não é. Eu disse aquela piada, mas não, não é nenhuma desconsideração específica, porque Marcos Menos não é o género de comentário em que eu eh, me revejo. Mas na realidade, o comentário que eu mais gosto é o escrito. Porque é aquele em que é possível mais facilmente, apesar de tudo, enquanto. É o que tem menos poder, mas é o que provavelmente tem um poder mais profundo no sentido em que. Quem lê aquilo pode ter mais impacto, profundo, da maneira como uma pessoa pensa do que propriamente o comentário muito rápido feito na televisão. Tu nunca, nunca perdes o pé, tu fazes isto há tantos anos, hum, nunca, nunca te distrais dessa responsabilidade? Sim, já me aconteceu algumas vezes. Tens fases em que estás em piloto automático? Não é fases. Não, não, não tenho muitas fases porque eu sou muito obsessivo uh, a trabalhar. Portanto, uh, em piloto automático não é muito fácil que eu esteja. Eu sou mesmo muito É sempre obsessivo. a sério. Eu sou mesmo muito obsessivo. Não tem, não tem a ver com a minha seriedade. Eu não acho que sou mais sério que outras pessoas que entram em, em piloto automático. Tem a ver com a minha. Eu sou obsessivo. E, portanto, sendo obsessivo, estou sempre em meio modo de stress. Uh, uh, e, portanto, estou sempre muito consciente das repercussões que pode ter uma coisa que eu digo hoje cada, cada vez mais isso é uma coisa que tenho curiosamente que eu julgava com isto com o tempo uma pessoa mas não é o contrário estou cada vez mais consciente disso até porque tenho cada vez mais consciência da responsabilidade que tem espaço público e não se trata de se tem muito poder ou pouco poder tem responsabilidade tem enormes responsabilidades e deve ter consciência das responsabilidades que tem agora já me aconteceu várias vezes eh, Sobretudo sobre assuntos que não me dizem tanto, não é? Uh, uh, ser ligeiro e depois de repente hum, já me aconteceu mudar de opinião e não foi só. Não mudei de opinião porque só os burros não mudam, não é? Isso mudei de opinião porque na realidade a primeira vez que falei sobre o assunto não tinha pensado assim tanto no assunto, eu não tinha, ou, ou não tinha pensado o suficiente e devia -me ter travado e dizer: Ok, está toda a gente a falar sobre isto, mas eu não vou falar é difícil quando se tem um programa de televisão é fácil quando se escreve, nós escolhemos os nossos temas quando se tem um programa de televisão é mais difícil porque os temas não são totalmente escolhidos por nós, portanto temos que falar às vezes de coisas em que a vontade que eu tinha para dizer é, olha, eu sobre isto não tenho nada para dizer passa para o próximo, se calhar um dia terei ter, ter que dizer isto, olha, sobre isto não tenho opinião <laughs> Olha hum, se, eu, se eu te perguntasse se tu és uma daquelas pessoas que têm que tem muitas contradições, tu se calhar ias dizer que não ah, sou, sou. É. Contra isso. Um, porque há, há uma para situar um bocadinho as pessoas no teu percurso, tu, tu disseste há uns tempos numa, numa entrevista na Bela Mota Ribeiro um, Vejo-me como uma voz alinhada no dia em que me disserem que sou independente vou ficar triste, não quero ser, não quero ser na vida, quero ser comprometido. Disseste isto um ano antes de te teres transformado num independente. Sim, e, e mantenho-o que disse, porque não tinha a ver com a independência partidária. Eu, eu tenho imensas contradições e acho que sou. vives sobre. bem com elas. Hum? E vives bem com elas. Ah, bem e mal. Uh, tu falaste aí, por exemplo, de uma coisa que até pode ser mal interpretada, que eu gosto muito. De, eu nem gosto, comparando com a maior parte das pessoas que eu conheço, eu até, não gosto assim, até gosto pouco de pouco dinheiro. Uh, eu, uh, o problema não é. que era uma citação. É que, eu sei, eu sei, eu sei. Eu, sei, eu, eu, eu lembro quando disse, e disse exatamente por isto. Ou seja, para o modelo que eu tenho na minha cabeça do que eu deveria ser, gosto demasiado de dinheiro quando eu comparo com a maior parte das pessoas, acho que até gosto menos, que a maior parte das pessoas ligo menos a dinheiro, mas gosto é, porque é uma coisa que me pesa a ideia porque o dinheiro é a maior prisão que existe. Gostar de dinheiro é maior, não há maior prisão do que gostar de dinheiro, não há maior prisão na vida do que gostar de dinheiro. A maior parte das pessoas que eu conheço que teve vidas que não queria e que podiam ter, e que tinham capacidade para ter, portanto, não estavam, provavelmente, a lutar pela sua sobrevivência, foi porque gostavam de dinheiro. uma maior parte das pessoas que eu conheço que fizeram coisas que não deviam ter feito e que sabem que não deviam ter feito foi por gostar de dinheiro. E eu gostava de ser completamente livre. Não, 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 não sou o suficiente. Era esse o sentido gosto de dinheiro. E com isto acho que me perdi em relação ao que. Não, não é ao... Ah, em independente. Não, eu não sou independente no sentido em que eu não vejo. Como aquela pessoa, como alguns comentadores gostam de se ver, são muito menos independentes do que julgam, aliás, são geralmente os menos independentes de todos, porque vão muito ao sabor da opinião maioritária a cada momento. Eu filio-me numa tradição política e represento-a. Nessa entrevista, acho até a Anabela puxou para o partido, o que quer saber da opinião de Daniel Oliveira? Até, até falei de mim, tipo Ronaldo. Essa não é? frase é tua, não é? Tu de né? -te na terceira pessoa. Sim, tu no tipo Ronaldo. E a razão porque eu disse é exatamente isso. A minha opinião, enquanto sujeito estritamente singular, vale pouco. Só vale porque eu, enquanto sujeito singular, com as minhas contradições, opiniões diferentes, etc., me filio numa tradição que tem não tem 5 anos, não tem 10 anos, não há o Bloco, não há o PCP, não é. É mais forte que isso, é uma história. É uma história que foi mudando, mas que vem lá do fundo. E que eu, com todas as contradições, dissidências, desvios, me filio nela. Eu não, não, ou seja, eu não sou seu refém, não sou. Mas eu filio-me aí, filio-me voluntariamente. Eu sou de esquerda. E, portanto, eu sou. Quando as pessoas dizem, ah, um comentador de esquerda, eu sou um comentador de esquerda. Não quer dizer que eu não seja capaz, como já o fiz várias vezes, de bater na esquerda toda se for preciso. Não quer dizer que eu não consiga, como aliás fiz a vida toda, entrar em dissidência com essa esquerda. Quer dizer que eu tenho um conjunto de valores que as pessoas que me ouvem esperam que lá estejam quando eu falo. São um conjunto de valores que não têm a ver com partidos políticos, que sobrevivem aos partidos políticos, que até, os partidos políticos até se poderiam extinguir. Aqueles, e virem outros, e eu continuava a filiar-me nessa tradição. E que, portanto, vejo o meu papel no espaço público de uma determinada maneira. Vejo, e já tive debates com comentadores de direito, e percebo que mesmo o olhar do meu papel é diferente do olhar, eles têm um olhar mais individualista, mas eu vejo-me como alguém que tem, tem o privilégio, e não o direito, de ter espaço público, e que tem o dever de devolver às pessoas esse privilégio, representando, na medida com a sua independência, a sua liberdade e na medida do que consegue, as pessoas que não têm a voz. E que na comunicação social portuguesa não têm mesmo voz. Porque nós temos uma comunicação social profundamente classista, e, e, que fala para meia dúzia de pessoas e para os seus problemas. E eu tenho esse dever. Não quer dizer que consiga, não quer dizer que, e nem quer dizer que me veja como mero porta-voz, até porque ninguém me escolheu como porta-voz, não tenho direito a falar em nome de ninguém, tenho um dever. E portanto, e isso nasce das minhas convicções políticas, portanto eu não me vejo como um analista que paira sobre a realidade e, e, e vai transmitir às pessoas a verdade. Não, eu tenho um lado, eu tenho um lado. Olha, eu olho eu olho um bocadinho para para o teu percurso como uma como um crescente processo de autonomização, Tu foste PC deixaste de ser, foste de bloco deixaste de ser, foste jornalista integrado num, num coletivo deixaste de ser. O que é que o que é que o que é que isso muda na tua liberdade? Sabes, tipo aquilo que eu te ia ontem quando falávamos sobre esta conversa, de tu seres a tua marca, de tu hoje não não seres hum, militante de nenhum partido. Hum, houve alturas da tua vida em que tu sentiste necessidade de pertencer e o que eu sinto é que agora tu sentes a vontade, não é necessidade, mas é vontade de não pertencer e que isso te faz, hum, porventura, mais livre. Não sei. Sim. Há menos constrangimentos, evidentemente. E depois a liberdade é uma coisa um bocadinho mais complicada, não é? E, porque Também quando eu era mais desconhecido, por outro lado, era mais livre, não é? Portanto, Sim. Nem, ninguém queria disso. saber, portanto Sim. eu podia dizer os maiores disparados, ou as coisas mais arrojadas, não tinha que ser obrigatoriamente disparado. E, portanto, nesse sentido até sinto-me menos livre, ou seja, à medida que, sou mais, que estou há mais tempo no espaço mediático, sou mais conhecido, ao constrangimento da responsabilidade. Não é? e... Foi um gol. Peço desculpa, foi o gol do Benfica. E... Foi um autogol, isso é verdade. Mas o. o, o... Peço desculpa, <laughs> é, O que eu o, o, Por outro lado. É verdade que o problema não tem. Às vezes que eu fui, por exemplo, há, são duas coisas diferentes. Na militância, o meu maior constrangimento não era sequer o partido não me deixar dizer coisas. Ou, ou pressionar-me, ou eu saber que teria como conseguir, nunca aconteceu. Até, se calhar, por características da minha personalidade, pelo menos se aconteceu, não me disseram. Portanto, não, não me vieram dizer. É, tinha mais a ver com eu saber que poderia prejudicar outros. O que eu a dizer. E isso poder-me conter. Na comunicação social a coisa é um pouco diferente. O que aconteceu, eu acho, comigo, eu não gosto muito da expressão marca, mas pronto. Eu também não gosto é, muito, não, mas, mas não é, consigo. É uma maior individualização, por assim dizer. É, é, acho que o, que o que aconteceu resulta de um processo que está a acontecer na comunicação social. As pessoas veem filhos. Vêm coisas no, no Facebook, veem coisas seguidas e clicam indistintamente no Diário de Notícias, no público, no, no, no site de fake news, no... e não distinguem. Ou seja, eu li na internet essa, essa coisa. E, portanto, os jornais perderam, eu digo isto tudo com muita pena, perderam a, a capacidade, essa capacidade, não perderam completamente, mas estão nesse processo de perder. A capacidade de fidelização, eu confio neste jornal. E eu acho que isso tendrá a transpor-se para pessoas. Que é mau, mas é o que está a acontecer. E, e, ou seja, eu apercebo-me, eu eu, grande parte do que eu escrevo é no Expresso, não é? eu tenho uma coluna diária no Expresso, é a minha âncora, é a mesma âncora, aliás, porque é onde eu estruturo o meu pensamento, depois a coisa espalha-se por várias coisas que eu faço para outros sítios mas eu sinto que as pessoas me acompanham a mim, a mim, como outros, e com é outras acompanham outras pessoas que escrevem no espaços. Sim, mas é porque é, é nesse sentido que eu digo que eu não digo que a marca Daniela Oliveira valha mais que o Expresso, como é evidente. Não, não. Eu uh, sobre, o Expresso vale seguramente mais do que a minha, vale mesmo. Mas mas há uma. Estamos a falar de fidelização. Eu acho que há é um processo de fidelização a pessoas, mas isso não está a acontecer só no jornalismo. Está a acontecer. Há quase um retrocesso desse ponto de vista, porque já foi assim. Do século XIX. Antes dos partidos de massas, por exemplo, eram as pessoas, não eram as organizações. E há um processo de degradação dos instrumentos de mediação que levaram na política, no jornalismo, em todo o lado. A regressarmos a confiar no indivíduo, quantas pessoas é que eu já estou a dizer? Ah, eu cá não voto em partidos, voto em pessoas. Que é uma coisa. Eu não voto em pessoas. Eu voto em partidos. É, não voto em pessoas. A maior parte das vezes, a não ser que sejam terríveis, é, voto Nem ter... para, Nem para lei, votos não, em para lei, pessoas? Não, para Belém sim. É, naturalmente, porque é um voto em pessoas, não é? é mas mesmo assim, é. voto nas suas ideias. Se uma pessoa. O nosso presidente é encantador. Conheço, é uma pessoa por quem eu tenho muita estima e não votaria nele nunca. Não, é? não, não comungamos de opiniões, de posições políticas que são importantes para mim. Não, não digo, não, não votaria nunca, é melhor nunca dizer isto, que as coisas estão a correr tão mal que eu sei lá. É, é, portanto, o que eu acho é que o que está a acontecer é que este, é, é, há um processo de. estes instrumentos de mediação, os partidos, as igrejas, os sindicatos, Uh, os jornais estão a perder força e, e as pessoas estão a... Eu acho que eu sou... Eu não, não sei se fiz uma escolha com isso. A coisa foi acontecendo e, e acho que resulta, resulta disso, não é? De... de... Das pessoas estabelecerem relações com pessoas. É, e não tem que ser obrigatoriamente concordância. eu Também há uma Sim, parte é. dos meus seguidores que é. Deixa lá, deixa lá ver o que é que este atrasado mental escreveu desta vez. E, e são o meu, alguns são leitores fiéis, há muitos anos. Mas o que estás a dizer é que, é que aproveitaste essa boleia de uma certa. Hum, de, Digo isto com imensíssima pena, como se imagina, não é? Mas essa crescente falta de, de respeito pelos, pelos jornais, pelos meios de mediação, como tu dizes, tu aproveitaste essa boleia para... Percebeste isso, em devido tempo, e pensaste... Eu não sei vou... se foi assim tão pensado. Já, raramente. Não. A maior parte das pessoas, quando chega ao fim, depois dizem Ah, é, eu decidi... Não, não sei se foi assim uma coisa... É, havia um... Quando eu decidi fazer o meu podcast, por exemplo eu decidi que não o ia fazer em nenhum órgão de comunicação social. Isso foi uma decisão, não foi uma inevitabilidade. Mas isso, isso é extraordinário, porque escolha. eu queria falar disso. Toda a altura fazes um caminho para trás, uhum. vais buscar o jornalismo que tinhas deixado uhum. e decides um, resgatá-lo para a tua vida de uma forma solitária e uhum. fazendo uma coisa que ainda ninguém, acho eu, tinha feito em Portugal, que é pedindo às pessoas que façam parte disso. Que, havia pessoas... Uh, a... Outros pediram, antes de mim, eu devo ter sido das primeiras pessoas no espaço, que já estavam no espaço público, não é? E, e que fizeram esse caminho, se tu quiseres, para trás também a esse nível. É? Em vez de ter uma grande empresa a pagar, vou eu a pedir às pessoas para pagar no Patreon, como se estivesse a começar agora mesmo. Eu fiz porque aquilo que eu queria fazer, um, quer contribuir de alguma forma para procurar. Novos caminhos. E isso não o faria dentro de um órgão de comunicação social. Ou seja, encontrar novas formas sustentáveis de ter alguns projetos e ajudar a abrir caminho. Que eu não sei se é os podcasts que é, é, é como os blogs é, são fases, mas o que interessa é o que é que ajudam a construir, o que interessa é o processo. Não é? Por outro lado, eh, eu sabia que ali podia ter os meus critérios. Eh, na escolha dos entrevistados e que não criava problemas com ninguém. Eu quando organizei, eu entrevistei todos os candidatos às, às presenciais menos um. Levei muito na cabeça a não ter. As perguntas, um. não é? Mas foi uma decisão minha. É uma decisão minha e portanto, se eu estivesse a fazer num órgão de comunicação social nem passaria pela cabeça. Claro que tinha que ser todos, evidentemente, não é? Se eu tivesse a fazer aquilo dentro do Expresso ou dentro da TSF, dos espaços com que eu colaboro, a questão nem é se punha, não é? Evidentemente que tinha que entrevistar todos. Eu tenho ali a vantagem de, de... Eu, aliás, a minha regra no meu podcast é, é em princípio eu entrevisto pessoas que quero ouvir. Não, não, não tenho que gostar. Eu não tenho que conquistar, concordar. Eu gostei o Jaime Nogueira Pinto... Não é propriamente um homem que esteja politicamente próximo de mim e outras pessoas muito distantes de mim, politicamente, acho que quase tantas tão próximas como distantes, mas são pessoas que eu quero ouvir, que eu quero ouvir, que não estou e que acredito que o que está ali a acontecer é uma conversa. Olha, há, há nesse sentido do podcast que chama se chama-se Perguntar Não Ofende hum, e, e começou em 2018, não é? Uhum. Fez três anos agora. Há, há uma mudança em ti, em algum sentido também, de um, tu estás sempre a falar falas muito uh, estás sempre a dar opiniões e a dada altura uh, isso coincide pergunto, uh, com uma fase em que de repente tu precisas de também de, de ouvir outras pessoas de saber Totalmente. outras coisas a razão porque eu fiz o podcast de primeira foi essa foi uh, isto está a entrar em circuito fechado, mesmo que eu contacto com muita gente, eu falo muita gente, eu preparo eu os meus textos que são diários. Eu falo com muitas pessoas, eh, mando os meus textos a pessoas que eu conheço que percebem daquele tema, portanto interajo muito com pessoas que percebem aquele tema eh, porque eu não sei sobre, seja para ter erros técnicos, mas não só por isso para perceber pessoas com, com as quais eu me identifico e que percebem sobre aquele assunto, etc. Mas não deixa de ser um bocadinho um circuito fechado. E eh, o podcast teve também como função é, foi tirar a máscara, não é o oxigénio quando nós saímos de um sítio e finalmente agora estou, finalmente podemos tirar a máscara é um bocadinho isso, ou seja, pôr as minhas opiniões sem sequer estar a expressar ali em contacto com o oxigénio com outras pessoas e, que muitas vezes fazem com que eu me top, sabem. Eu entrevisto, as minhas entrevistas são em geral, não todas, mas quase todas, sobre assuntos específicos, não é? E portanto, em geral aquela pessoa que eu estou estar sabe muito mais sobre o assunto do que eu. E, e, e isso e não e aqui no entanto não é aquele modo de debate em que eu tenho que ganhar ou tenho que perder ou tenho que e portanto aquilo é eu é, é na realidade é um bocadinho oportunista também não é? ou seja, eu estou a sugar aquelas pessoas ah, estás a receber estás sempre estou a, a dar por uma vez estás a receber é? e, porque é isso, é? até porque é difícil dar nestas coisas não se e portanto há um recuo que eu não sei, aliás, no futuro não será um recuo ainda maior. Ou seja, se não faço não estou. O recuo maior tinha que ser seres repórteres, não é? Ou, ou, ou fazer coisas. Para uma redação não volto. Isso, não, isso sei que não volto. Não, não, não... Queres desmistificar? Hum? Ou, queres, queres desmistificar o que é uma redação? Não, é, acho que uma redação hoje é uma fábrica. É por isso que eu não quero voltar para elas. Acho que é um caminho sem volta. Acho porque as redações hoje, quando eu entrei para. Um, para eu trabalhei no jornal muito mau no início no século, que era muito mau, e não é o século antigo, não é aquele. Mas fui para o Diário de Lisboa depois, e para mais à frente estive no Já, e na Vida Mundial, que não tendo sido projetos muito conhecidos, foram projetos muito interessantes. E as redações eram sítios, começa logo, onde se discutia jornalismo, onde se discutia o que se estava a fazer. Hoje não, com o online e com o tamanho das redações, as redações são fábricas achou isso. Onde um tipo da lusa pode escrever, entre parênteses, preta, a falar de uma deputada, e aquilo sair nos vários jornais sem ninguém sequer ter lido. E a culpa não é dos. De... Para a maior parte das pessoas, é aí camada de incompetentes? Não. É uma fábrica de encher sorrisos. E... e eu não quero. É um trabalho alienado. Acabou e... o romance. É isso que sente? É um trabalho alienado. Eu, quando quis ser jornalista. É por tudo ao contrário do que é isto. É porque não era um trabalho alienado. Era um trabalho em que o jornalista tinha autonomia. Em que o jornalista não decia tudo o que fazia, está numa estrutura, mas decide o que, é que, o que é que. Tem poder sobre aquele trabalho, por isso é que tem uma carteira profissional, senão não precisava de uma carteira profissional. Tem poder, tem autonomia, tem autonomia intelectual, começa logo por aí. Olha isso, numa fábrica de Encheixoris, onde uma pessoa escreve cinco coisas por dia, não há autonomia nenhuma, mesmo que quisesse. Para haver autonomia tem que, ver, tem que se pensar, para se pensar tem que se ter tempo, mínimo, algum. E portanto as redações, para mim, hoje são sítios áridos. E não é porque as pessoas que lá estejam sejam áridas, não é por isso. Tenho muitos amigos jornalistas e muitos que são do tempo em que eu estive nas redações e não são diferentes. Só que são, hoje são espaços áridos, que foram totalmente colonizados pelos acionistas, donos dos do, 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 do jornais e onde a autonomia é muito pequena. E, portanto, essa sim é a razão primeira para o meu esforço enorme da autonomia individual. Até porque eu não me enquadro no discurso até que hoje é dominante sobre o jornalismo, que é a falsa ideia da absoluta neutralidade do jornalista. Eu não a compro e não a vendo, porque sei que é mentira. E, portanto... Eu estou, faço o jornalismo que quero fazer. Felizmente tive uma sorte imensa, e foi uma sorte, foi uma, uma brecha que eu não aproveitei, saí, saí, estava ali, eu, de repente estava cá fora. E, não foi escolha. E, essa, e, e felizmente consegui ter essa brecha que me dá um luxo enorme, de poder fazer o que quer um luxo que pode acabar a qualquer momento. Olha, eu tenho consciência mas, disso. Mas mas também em bom português, é o pelo, não é? Ah, sim, trabalho muito, mas ah, na realmente. realidade eu não sou suficientemente interessante para não trabalhar, portanto não não é, não é não é não é não é grave, ou seja, uma pessoa que trabalha pouco tem que ser muito interessante, tem que ter uma vida interior extraordinária, passar muito tempo a pensar e, a, e eu não tenho essa tu Não é contemplativo. Não, zero, zero. Eu tenho que estar a trabalhar. Se não penso na vida e isso não é boa ideia, portanto, <laughs> tenho que trabalhar. Olha, um, dizem-nos ali que estamos quase a acabar, queria, hum. queria ainda fazer-te mais, mais duas perguntas. Um, eu disse no início que tu, que tu foste muitas vezes o primeiro, és o primeiro em algumas coisas, e foste parecendo, parecendo uma coisa menor, eu, para mim não é. Um, tu foste o primeiro homem, jornalista, pessoa, podcaster, chama-lhe o que quiseres, em Portugal. A um, é ouvir, uh, ouvir mulheres sobre o, um dos assuntos do momento, um, que é esta coisa do assédio e do mito português e por aí fora. Um, e a mim, a mim intriga-me um bocadinho um, como é que um, em pleno século XXI, um, os jornais estão cheios de textos e as televisões sobre, mas afinal, o que é a sede e o que é que não é? Está, agora, em 2021, está-se a explicar às pessoas. Mas, tipo, então, hum, eu, eu queria, se fosse possível, uma vez que tu ouviste três mulheres no teu, no teu podcast, hum, fazer uma coisa que eu ainda não vi ninguém fazer, hum, que é o lado dos homens sobre isto. E portanto, eu, não, queria, eu não, não quero saber o que é o assédio, quero saber o, o que é que é a sedução do ponto de vista de um homem, para que a fronteira entre a sedução e o assédio tenham que ser explicadas às pessoas, para mim é uma coisa estranhíssima. Para mim não é. E eu percebo para ti seja. Eu, devo dizer, eu estou a pensar fazer mais um, um podcast, mas agora com, mas vai me dar muito mais trabalho, com anónimas, ou seja, com e com pessoas de outras áreas profissionais, eh, pessoas de, outra, de outras áreas profissionais, eh, porque para conseguirmos perceber que a coisa é muito, a coisa é estrutural, generalizada, etc. Eu Atribuo a isto, como a outras coisas que andamos a discutir, como o racismo, e as pessoas dizem que Portugal não é um país racista, porque as pessoas estão convencidas que o racismo é eu dizer mal do, do, de uma outra raça. Estamos sempre a discutir a mesma coisa: poder. Nós estamos sempre a discutir poder. Ora, o poder é invisível para quem o tem. Ou grande parte das vezes é, não sei quando é um poder bruto, quando é um poder mesmo. A maior parte das vezes é invisível. Como o privilégio é geralmente invisível a quem o tem. A maior parte das pessoas que eu conheço que são ricas acham que merecem ser ricas. Ou não têm a noção de que são ricas. Ou, ou mesmo, têm... quando, mesmo quando não há como não terem, acham que merecem. E, para mim, esta é a grande fronteira entre a esquerda e a direita. É, é achar que, que, que o privilégio é uma coisa merecida ou não é uma coisa merecida. Eu acho que o ser rico não tem nada a ver com, com o mérito. E, e o mesmo se aplica a tudo o resto. Os brancos não sabem o que é o racismo. Não sabem. Quando as pessoas, quando os brancos dizem não há racismo em Portugal, vale zero. Vale zero. Como é que um branco há de saber o que é que é racismo? Não o sente no cotidiano. Portanto, imagina que é aquilo que não vê no cotidiano. Portanto, aquela manifestação agressiva, violenta, até fisicamente violenta, aquela que se expressa em palavras muito. Aí pronto. Ok, isto é racismo. O resto, que é aquilo que corre no cotidiano dos dias, para ele não é racismo, porque não o sente, não é porque é irresponsável, porque é idiota, porque não tem mundo, é porque não o sente, é porque não lhe toca. E a mesma coisa acontece com o assédio, de que a esmagadora maioria das vítimas são mulheres e que tem a ver com uma relação de poder, uma relação de poder instituída, cotidiana, que alguns homens, alguns até acham que é sedução. Que é isso que é esperado. Nós estamos a falar. Há aquele assédio muito claro, não é? Que é a utilização do poder consciente, quer dizer, de, ou é assim ou não tens lugar aqui, pronto. Esse é, é o correspondente à coisa quase violenta do racismo também. Depois há aquela coisa comum, cotidiana do nosso dia-a-dia -dia, que só as vítimas cotidianas é que sabem o que é. E por isso, naturalmente... Os homens estão confusos. Como os brancos estão confusos. E faz parte do processo. Não é tão confusos porque não sabem o que é que é a vida. Eu estou confuso. E só há uma maneira, Há duas formas de fazer este debate. Uma é o debate ser totalmente pessoalizado e andamos à caça do racista, do machista, do. Porque também temos, não é andar à casa, também temos que denunciar, etc. Outra é ouvir-nos. E portanto, eu quando fui entrevistar aquelas mulheres e senti falta de entrevistar outras de meios, meios diferentes, é sobretudo, não é porque eu sou bonzinho e quero ouvir e. Não. Claro, há uma parte que é jornalismo, quero, quero dar voz àquelas pessoas, por fim e estou solidário com esse, com esse combate, com todos os riscos que, que, que já identifiquei em textos meus, que isto pode ter. Mas, sobretudo, porque acho que nós, homens, temos que fazer um esforço, e não é um esforço de culpa coletiva, não é vergastar-nos, ai meu Deus, o que eu ando a fazer, eu sou. Não. É ouvir e tentar perceber. Porque faz parte do processo das alterações e das mudanças que é doloroso. E por isso é que a reação, o crescimento dos movimentos de extrema-direita, o, o, o um discurso sobre imensos assuntos que nós não ouvíamos expressamente, também, por mais doloroso que isso seja, para mim, fazem parte do processo. É a reação que sempre existiu, que quando quem tinha poder começou a perder. Sempre. Sempre que um grupo, seja os homens, seja os brancos, seja milhares de outras coisas, seja os ricos, seja o que for, perdeu o poder, reagiu, reagiu de maneiras diferentes. Uns reagem recusando a realidade, outros reagem tentando dialogar com o outro lado, outros reagem sendo hipócritas e fingindo acham uma coisa, mas no fundo acham outra. Cada um de nós reage. Eu, que faço parte de quase todos os grupos de privilégio que existem, começando que um, nós damos pouca importância, que é ser europeu e viver no primeiro mundo e não ter que sofrer o é, que é, muitas pessoas, por exemplo, por este mundo fora estão a sofrer, muitas pessoas com a pandemia. E, acho que um papel que eu posso ter politicamente é abrir canal de algo Isto não é ser e isto não é, ah, vamos ser moderados e dizer que não há racismo, ou nem tanto ao mar, nem tanto à terra. Não é nada disso. Eu até sou considerado nestas coisas um radical. Mas é... Ser radical, que é ir à raiz das coisas, é uma coisa. Contribuir para a polarização, que é nós sermos incapazes de nos ouvir, é outra. E eu ponho-me no papel de que acho que há coisas que eu consigo perceber, do a sério. Acho que sou uma pessoa comum, sou uma pessoa que se preocupa com estes problemas há muito tempo, que houve, mas sou um homem. Portanto, para mim, muito do que as mulheres estão a dizer, eu faço um esforço de compreensão, mas no meu cotidiano é chinês. Eu nunca andei na rua e tive medo quando uma pessoa do sexo oposto estava um pouco atrás de mim. Nunca. Nunca tive que me preocupar em sair à noite, a atravessar a rua, fazer. Nunca. Nunca no local de trabalho tive receio que um chefe pudesse ter qualquer tipo de interesse em relação a mim e isso pudesse dar cabo da minha vida profissional. Nunca. E portanto, tudo o que eu sei é teoria. E essa é a dificuldade deste diálogo. Sabemos a teoria e temos que conseguir este processo sempre muito difícil que é o da empatia, que é o de conseguir pôr-nos no nos, nos sapatos dos outros apesar de não fazermos a menor ideia do que é lá está. E esta para mim é também a razão por quando falam de os extremos tocam-se essa conversa, fico irritadíssimo. Não, não é o mesmo estar do lado da vítima e do opressor. Por mais radical que seja a posição de quem está do lado da vítima, ou até extremista, eu até possa criticar, não é a mesma coisa, porque há um esforço que se tem quando se quer estar do lado da vítima, que não se tem quando se está só a representar o seu próprio interesse e o seu próprio incómodo. Olha, duas, duas perguntas para acabar. Hum, hum, queria perguntar duas coisas. Uh, na tua vida, hum, em que é que não há caminhos para trás? Ou seja, hum, seja na política, seja no jornalismo, seja em coisas que tu já defendeste e que defendes com mais douradas, hum, sabes? Tipo coisas que tu possas dizer neste momento que, que assumas para ti. Que possas dizer eu nunca mais vou voltar a ser, por exemplo, militante de um partido ou o que seja. E deixamos já fazer a última pergunta porque, porque temos mesmo que acabar que é, que é sobre as escolhas, sobre o impacto das nossas escolhas individuais no coletivo, no teu caso em particular que tens um poder também particular por exemplo, quando tu no teu podcast decidiste não, não, não entrevistar o, o André Ventura, é um direito que tu tens como é evidente um, mas se, se quiseres -se extrapolar isso Tu achas mesmo que se não quiseres falar da extrema-direita ou, ou se não quiseres falar de uma série de coisas que estão a acontecer agora, que o caminho pode ser esse. Se não, se não falares delas, as coisas vão melhorar por si? Não. É, então, é, em relação à primeira, não, não há muita coisa que eu tenha a que eu possa dizer com toda a certeza, porque acho que todas as pessoas que eu conheço que disseram arrependeram-se. Uh, nunca mais farei. O máximo que posso dizer é aquilo que eu agora estou absolutamente convicto que não voltarei a fazer. Não, não voltarei a ser militante do partido, mas eu sei lá. Eu sei lá se um dia destes a democracia não está em causa e a, e a militância partidária é uma forma que eu considero a fundamental para defender. Aí farei. Uh, uh, portanto. Não há, nunca mais voltarei a uma redação, mas eu sei lá, eu sei lá se da vida não me corre muito mal e um dia deixo que não tenho, tenho mesmo que voltar para uma redação. Por isso é que eu prefiro sempre não, não, não dizer, sei as convicções, sei o que não quero. Não quero dizer que. Se, e estas duas são duas coisas que eu, não, que eu não, não quero. Não quero porque já fiz, é um caminho que já fiz. Tem mais ver, Por exemplo, não voltar para um partido, eu acho a militância partidária uma coisa muito importante. É um caminho que já fiz, fiz durante muito tempo, tempo entrei para a Juventude Comunista aos 12 anos. Quer dizer, já, Eu já tive o correspondente a uma vida quase inteira de, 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 de militância partidária. Foram 25 anos, não é? Hum? Foram 25 anos, uma coisa foram, assim, não tals, foi? Foram sim, foram quase 10 na Juventude Comunista e cerca de 14 no, no Bloco de Esquerda. E no meio ainda, não em organizações partidárias, mas coisas parecidas. E, sobre a segunda, não. A razão porque eu não entrevistei o André Ventura não tem a ver com o acho que não se deve entrevistar o André Ventura eu tenho a absoluta consciência dos espaços e das características de cada espaço. O meu podcast tem características específicas e uma delas é que é uma conversa de boa fé. Eu também não entrevisto pessoas que eu sei, por exemplo, que, que me detestam porque eu sei que vai correr mal porque aquilo é tem um registro que que isso inclina completamente o debate, inclina, inclina completamente a conversa. Aquilo, eu lembro de ter tido uma entrevista, por exemplo, com o Augusto Santos Silva. A dada altura eu, eu passei-lhe ali uma rasteirinha qualquer, e ele disse eu, para dizer contra mim. E ele disse: Bem, O nosso acordo é não é pegar em cada palavra, cada um diz, a ver se é percebermos as posições do outro. Eu disse: tem toda a razão. E recuei. porque é o acordo que existe no meu podcast. Não é um jogo de palavras do um truque. Não quero isso no meu podcast, não quero. E, e eu percebo que o André Ventura é líder de um partido, está no Parlamento, tem que ser entrevistado. O que é que ele iria fazer no meu podcast? Insultar-me, como já me insultou? E, e, o que é que poderia nascer dali? Várias pessoas. Devia ter entrevistado para esmagar, mas eu não entrevisto pessoas no meu podcast para esmagar. Eu não quero esmagar pessoas no meu podcast. Não é essa a função do podcast. Não é o mostrar a ver, é fácil da cabo dele, não é isso. Não sei se é fácil ou se é difícil, não é essa a questão. Não é isso que eu quero fazer. E portanto, a minha decisão foi, se quiseres, uma decisão totalmente individual nesse sentido: ou seja, para aquele podcast, com aquelas características, sendo eu, não era um debate com outros uh, políticos, entre eles, não fazia sentido. É só isso. Eu acho que, evidentemente, tem que se confrontar, tem que se discutir, tem que se debater. Eu não debato racismo, eu combato racismo. É, não debato. Não vou trocar umas ideias como não trocaria umas ideias sobre se os judeus eram mesmo um povo dispensável ou não. Não troco ideias sobre esse assunto. Eu não troco ideias sobre tudo. Eu tenho linhas, tenho linhas vermelhas que são, para mim, adquiridos civilizacionais. E portanto combate-os e procura as formas mais eficazes de os combater. Eu não acho que o jornalismo, por exemplo, seja neutral em relação ao racismo. Como não é neutral em, em, em valores fundamentais, sem o qual, aliás, o jornalismo não sobrevive. O jornalismo não é neutral em relação à democracia, porque não há jornalismo fora da democracia. E, e portanto, eu, eu faço estas escolhas, essa escolha foi, não, não foi uma escolha de princípio. Foi uma escolha de não fazia sentido, não ia funcionar. E, e, tem apenas a ver com isso. O Jaime Nogueira Pinto é uma pessoa provavelmente até à direita do, do, do André Ventura. E eu entrevistei. Entrestei sobre o tema sobre o qual ele foi boicotado numa sessão que ia fazer foi boicotado por pessoas de esquerda e eu fui entrevistá exatamente sobre esse tema, porque achei que ele boicote um absurdo. E não tenho nenhum problema de o ter entrevistado. Porque a conversa foi uma conversa. De boa fé. Em que ele disse as suas posições, que são posições para mim. É... difíceis, vá, vou pôr a coisa assim. Mas eu sei que ele estava a defender as posições que começa logo por Eu sei que aquilo eram mesmo as posições dele. Um dos grandes problemas para mim, também ter uma conversa de boa fé com André Ventura, é que o André Ventura não acredita numa palavra do que diz. Numa. Eu não acho que o André Ventura seja uma pessoa de extrema-direita. Acho que André Ventura é uma pessoa amoral e sem qualquer convicção política. Que achou que tinha ali um nicho. E para mim, para o meu podcast, que tem determinadas características, é muito difícil entrevistar uma pessoa assim. Porque eu quero saber a opinião daquela pessoa. André Ventura não tem opiniões. André Ventura tem uma tática. E, e é por isso que ela é tão eficaz. Porque pode adaptar totalmente as suas opiniões, a cada momento, a cada situação. Qualquer político faz um pouco isto, mas aquilo é levado a um extremo, e desse ponto de vista eu nem comparo a André Ventura a, a, a Marine Le Pen ou outros políticos que são políticos que têm convicções políticas de sempre e depois não olham a mais. Eu nem esqueci se André Ventura é de direita. Eu nem esqueci se André Ventura é de Benfica. E, e eu acho isso uma coisa assustadora. Devo dizer que me perturba mais uma pessoa assim do que um fascista de todos os. Os custados. Porque se eu sei aquilo, aquilo em que ele acredita. Sei que, aliás, à volta daquilo até pode estar um conjunto de valores, mesmo que eles me, mesmo que eles me incomodem muito, mas que estão ali uns valores. São pessoas capazes por morrer por ideias abjetas, mas são capazes de morrer por essas ideias. André Ventura, não tenho dúvidas nenhumas, que é incapaz de morrer por qualquer ideia. E portanto, o meu problema com ele, eu tenho mesmo um problema de comunicação, deste ponto de vista, porque eu sou um sou de convicções. Elas até podem bolar. Mas eu sou uma pessoa de convicções. Capaz de respeitar o Jaime Nogueira Pinto, que é uma pessoa de convicções. Com muita dificuldade em respeitar. Tenho, aliás, a mesma dificuldade com aquele político do Centrão que a gente sabe que nunca pensou propriamente em política, mas aquilo é, um, aquilo é uma maneira de chegar a um lugar. É a mesma coisa. Só que mexe com ideias um pouco mais perigosas, não é? do ponto de vista do que podem fazer à sociedade, mas é a mesma coisa. Eu tenho imensa dificuldade em lidar com pessoas assim, pessoas que eu de repente já conheci muitos políticos, de repente, a gente começa a falar com eles e vemos porque é que este tipo alguma vez se dedicou à política? Que não percebe que ele nunca pensou em política na vida. Como é que alguém se dedica à política e não tem quase convicções políticas? É estranho. O que é que é fez? Aderir à política. E nós percebemos, é um, a ideia de uma carreira. Eu estou convencido, posso estar enganado, não o conheço, mas quando na é aventura olha para a política como olhou para o comentário do futebol, como olhou para. Para quando fez romances, para ver se era conhecido, é, sempre, é tudo a mesma coisa. É tudo a mesma coisa. É tudo um, é tudo um instrumento para uma ambição pessoal. E eu. Tenho imensa dificuldade em relacionar-me com isso. Tenho imensa dificuldade em... em olha, em empatia, aquela coisa de conseguir pôr no papel de outra pessoa. Não consigo. Não Sim, consigo. Mas, mas conseguindo... Temos mesmo que terminar. Uh, conseguindo, conseguindo fazer um diagnóstico tão, tão preciso do, do que representa o André Ventura e o que é hoje a, a tardia extrema-direita em Portugal... Um, Sendo assim, isso está otimista, no sentido de isto vai-se esboroar por si mesmo? Não. Isto das... já catava. O André Aventura, mais uma vez, também foi um extremo. O problema não é o André Aventura. Eu escrevi antes do Chega nascer que já havia extrema-direita em Portugal. Só que não tinha representação partidária. Mas que já existia votava no PS, no PSD, no CDS, estava ali, porque não tinha representação partidária, partidos como o PNR não partidos semi-marginais, não é essa a extrema-direita, ela já existia, estava cá, estava à espera, era estranho que não houvesse em Portugal, era estranhíssimo que não houvesse. E havia. E bastava ver, aliás, o exemplo que disse na altura foi, bastava verem os programas da manhã. Está lá. O discurso está ali. Vem, aliás, com alguns personagens que, entretanto, se dedicaram à política. Está ali. E, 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 portanto, era uma questão de tempo, era uma questão do, da lianesga que se aproveitasse e, que, e conseguisse e aconteceu. Portanto, o problema. Isto, nós estávamos a falar de André Ventura, o problema é outro. O problema é profundo. E o problema que precisaríamos de mais de 45 minutos para falar sobre isso, o problema é profundo, e é nisso que nós temos que confrontar. Cada um achará que o problema, as pessoas escolhem o problema conforme aquilo que lhes dá jeito. Eu tenho as minhas convicções sobre qual são o problema, e a minha convicção, para resumir principal, apesar da esquerda ainda não ser em geral a esquerda que está a pedir votos para a extrema direita, mas em França foi, por exemplo, é, a esquerda tem que reocupar o seu espaço fundamental, que é na luta social, que tem a ver com as questões de igualdade económica. Se a esquerda abandonar essa bandeira, a extrema-direita não, não parará de crescer. E desse ponto de vista eu até acho que há uma parte, uma parte do discurso da esquerda que tem que se voltar a radicalizar um pouco. Não é extremar nos meios, não é disso que eu estou a falar. A radicalizar um pouco, a voltar à sua origem e à razão de ser da esquerda. Que apesar de tudo aquilo que eu disse aqui sobre o racismo, não é uma aliança de minorias. É uma representação de uma maioria social e a esquerda tem que recuperar esse espaço político, tem que recuperar essa, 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 essa capacidade e isso não está nas mãos quer só do Bloco, do PCP e do PS do Partido Socialista, desse espaço político tem que resgatar uma promessa que era a promessa de que os nossos filhos viverão melhores que os pais e os nossos netos melhores que os nossos filhos os nossos bisnetos melhores que os nossos avós isso perdeu-se e já é-nos apontado como uma, com uma inevitabilidade se isso for uma inevitabilidade e se a esquerda aceitar que isso é uma inevitabilidade, então a extrema-direita crescerá -se, seguramente. Porque a extrema-direita é. A... As pessoas não acreditam que a extrema-direita vai mudar a sua vida. Não acreditam. Sim. É mesmo dizer. Ah, é assim? Então tomo-me nas tintas. Yeah. É uma desistência. O voto na extrema-direita, não é um voto. uma parte das vezes, não é um voto de convicção, é um voto de desistência. E aí, os responsáveis foram quem permitiu que o discurso da resistência ganhasse. Da desistência, em vez do discurso da resistência. Respondo-me só numa frase. Tu achas que esse reencontro da esquerda com ela própria é para o nosso tempo? Ah, isso, isso não faço ideia. É, é, é assim: as coisas geralmente não acontecem num momento, é, são um processo. E, portanto, eu, a única coisa aí que posso dizer é: espero contribuir para esse momento, mesmo que não seja no meu. Daniela, obrigada. Obrigado. Obrigada. Obrigada a todos. Queria anunciar os vencedores de um passatempo que espero que me mostrem quem são. Hum, que não estão a aparecer mas eu acho que vi há pouco que tinha ali dois nomes para anunciar pois tenho, então é a Cristina Agostinho e a Joana Leitão que serão contactadas também no fim desta, no fim do dia por esta, por esta organização Obrigada a todos por terem estado presentes a próxima sessão do Literatura em Viagem amanhã às 15 horas e é uma entrevista a Elvira Fortunato Obrigada Thank you.